Bom, pessoal, nós já estamos aqui, né, ao vivo e vamos iniciar aí a nossa live resolvendo uma prova aí de um concurso realizado pela FUNCERN. Esta prova foi realizada em 2016, né, e nós vamos aqui reproduzir para vocês. Espero que o áudio esteja ok aí, que as imagens estejam ok, estou com o meu retorno aqui também, e que nós possamos tirar algumas dúvidas, né? Essa prova, ela tem um texto bastante grande, que é agora, né, assim, já, isso é uma coisa recente, os concursos gostam de cobrar, de colocar textos de relativa extensão, para que as pessoas tenham essa capacidade, tenham como demonstrar essa capacidade de compreensão, interpretação. Exige-se muita leitura hoje das pessoas que desejam ingressar no serviço público. Então, o texto chamado A Ética das Máquinas, vou pedir licença aqui apenas para compartilhar a nossa live para alguns outros ambientes, né? Alguns ambientes virtuais. Vou compartilhar para meu perfil pessoal do Face e para alguns grupos de WhatsApp. A gente precisa compartilhar conhecimento. Fazia um tempo que eu não realizava essas lives e aí vocês automaticamente já podem nos ajudar também fazendo esse compartilhamento, ok? Então vamos lá. Pessoal, aqui não estou conseguindo assistir. Acabei de iniciar. Aqui, Catiana, acabei de iniciar. Página Professor Cacildo Souza. Página Professor Cacildo Souza. Ok? Ótimo. Então vamos lá. Vamos fazer aí agora a nossa parte, né? A ética das máquinas. Texto para responder questões de 1 a 10. Nós temos um texto que cobrou 10 questões, né, nesta prova, e essas 10 questões cobradas agora nesse texto, nós teremos um outro texto, né? Algumas questões dessas 15 nós não realizaremos, tendo em vista que o concurso de Jardim do Siridó, que é o foco principal dessa live, não cobrará esses assuntos. Então vamos iniciar para não perdermos tanto tempo mais, né? Imagine uma situação na qual uma máquina identifica o rosto de um terrorista internacional tentando embarcar em um voo no aeroporto de Tel Aviv. Imediatamente, um alarme soa e os embarques são suspensos. Todos os voos são automaticamente cancelados. Em poucos minutos, a notícia já percorre milhões de tablets e se espalha pelo mundo. O preço do barril de petróleo triplica e nas bolsas de valores há uma corrida pelas ações das empresas petrolíferas. Essa manobra faz com que o preço de outras ações desabe. A queda no valor das ações leva a uma corrida para o dólar e em poucas horas ele se valoriza mais de 15%. Contratos de importação e exportação são suspensos. Essa cadeia inusitada de acontecimentos pode levar ao caos, mas o que significa um dia caótico na economia mundial diante da possibilidade de um ataque terrorista que poderia dizimar centenas de vidas? Os agentes da polícia portuária poderiam não ter identificado o rosto terrorista e, nesse caso, a tragédia seria inevitável. No entanto, não é possível descartar a hipótese de que a máquina poderia ter identificado incorretamente um rosto e que, se ela não tivesse autonomia para suspender embarques e voos, um dia de caos na economia mundial poderia ter sido evitado. O que seria melhor? Tudo depende dos riscos que estamos dispostos a correr. As máquinas estão se tornando cada vez mais autônomas. Máquinas autônomas não podem ser desligadas. Cada vez mais delegamos a elas decisões diante de situações imprevistas. Se o rosto do terrorista é identificado, o alarme soa e os embarques são automaticamente
cancelados, independentemente da vontade de qualquer funcionário do aeroporto. Máquinas autônomas podem também alterar sua própria programação a partir de sua interação com o ambiente. E por isso, voltando aqui, e por isso não temos controle pleno sobre elas. Em geral, delegamos autonomia para máquinas quando, em algumas tarefas, sua performance é melhor do que a de um ser humano. Cálculos de engenharia, folhas de pagamento de grandes instituições são casos típicos dos quais a performance das máquinas ultrapassa o raciocínio e a memória humana. Em pouco tempo, a identificação instantânea de rostos também integrará essa lista. Máquinas superinteligentes ainda são um sonho distante, mas não impossível. Não podemos tampouco descartar a possibilidade de elas serem produzidas acidentalmente. Como a máquina autônoma não pode ser desligada, ficamos à mercê de seus caprichos, o que poderia incluir a destruição completa da raça humana. O físico Stephen Hawking sugere que, diante desse risco, as pesquisas em inteligência artificial deveriam ser interrompidas. O filósofo Nick Bostrom, da Universidade de Oxford, defende que o aumento da inteligência se refletirá em um aprimoramento ético. Daniel Dennett, um dos pioneiros da filosofia da mente, afirma que a superinteligência não passa de uma lenda urbana que se baseia em atribuir às máquinas poderes que elas nunca terão. Temos de aguardar, com os dedos cruzados, os próximos capítulos da história da tecnologia e torcer para que, das inteligências sem consciência, possa emergir algo mais do que apenas eficiência cega. A competência sem compreensão. Este texto, esse trecho final, se você não tivesse entendido o texto, você poderia usá-lo como resumo desse texto, né? Porque isso aí é a síntese das ideias que o autor tem em relação à temática. É importante sempre que vocês identifiquem essa, vamos dizer, essa ideia central, né, a ideia global, o que o autor, de fato, tende a considerar a respeito da temática escolhida para ser abordada. Então, isso é extremamente importante, na verdade, é mais do que importante, é essencial para que você tenha um entendimento do texto e, consequentemente, possa resolver as questões com consciência, ok? Vamos lá, compartilhem aí a live para quem vocês acham que deve ser compartilhada. Vocês podem também aí citar, né, algumas pessoas que vocês acham que podem assistir a essa live. Vamos lá. Questão número 1 em relação a esse texto. Lembrando, as provas da FUNCERN têm tido um padrão. Um padrão que chega a ser parecido com o da Comperve, né? Duas empresas aqui do estado do Rio Grande do Norte. Mas, claro que cada banca tem as suas particularidades, e essas particularidades precisam ser compreendidas para que você não possa confundir exatamente essas bancas, ok? Então, de acordo com os recursos utilizados, de acordo com os recursos utilizados, boa tarde, Zilmara, pelo autor para compor o tipo textual apresentado, pode-se afirmar que... Então, vejam só. De acordo com os recursos utilizados pelo autor para compor o tipo textual apresentado. Então, isso é uma questão de tipologia textual disfarçada, assim, indireta. Os tipos textuais têm as suas características próprias. Mas qual será esse tipo textual? O autor prima por qual tipo textual? Se você imagina qual tipo textual utilizado pelo autor, você tem uma condição, assim, bem interessante de resolver essa questão sem maiores dificuldades. Então, de acordo com esses recursos que foram utilizados para compor o tipo textual, ele não está perguntando diretamente qual é o tipo textual, mas saber o tipo textual condiciona a resolver a questão. Pode-se afirmar que, então, se você tiver compreendido o texto, automaticamente você vai resolver a questão. Você não precisa saber, vamos dizer, aspectos tão técnicos para resolver essa questão. Basta que você compreenda
o que o autor, a maneira como o autor se comportou nesse texto, a maneira como ele construiu, né, as suas ideias. São relatados aspectos e fatos concretos que acontecem simultaneamente. Vejam só, pessoal, o que é uma coisa simultânea? É uma coisa que acontece ao mesmo tempo que a outra. Então, aspectos e fatos concretos acontecem simultaneamente? Será que são fatos concretos ou é uma suposição? Se vocês observarem o início do texto, ele começa com o termo, vamos voltar aqui, o termo é imagine uma situação real. Então, se é imagine uma situação real, não é uma situação real. Não, se imagine uma situação na qual, aliás. Então, imagine. Esse imagine significa dizer que se trata de uma hipótese. Não é uma situação que ocorreu concretamente, ok? São relatados aspectos e fatos concretos? Não. Você não vai nem para o simultaneamente, já que os fatos não são, não são fatos. São hipóteses, são suposições, ok? Sem nos alargarmos demais nessa situação, porque a tendência aqui é nós orientarmos para a praticidade na resolução dessas questões, ok? Vamos lá. Faz-se uma análise através de conceitos concretos, concretos de novo, dos dados da realidade. Não são conceitos, não é uma análise através de conceitos concretos dos dados da realidade. Se você fizesse uma análise dos dados da realidade, você usaria exatamente os conceitos ou fatos concretos. Como vimos lá em cima, na alternativa A, que não são fatos concretos, são situações hipotéticas, mas que podem acontecer, você não vai marcar também a letra B. Olha, não há um fato concreto, não é uma notícia, não foi baseado numa matéria de um jornal em que determinado evento ocorreu. É uma situação hipotética considerando-se o poder que foi dado às máquinas. Então, se você compreende o texto, as questões desse texto serão teoricamente mais bem resolvidas, resolvidas de uma maneira mais prática. Então, as referências do mundo ao mundo concreto ocorrem como recursos de argumentação. Aí vamos lá. Relatados fatos concretos, faz-se análise dos dados da realidade. Se eu vou dizer que são relatados fatos, eu estou apontando para a tipologia da narração. Se eu estou falando que são analisados dados da realidade, essa análise muitas vezes é feita, dependendo do tipo de análise, pode ser pelo modo, pelo tipo argumentativo ou pelo tipo expositivo. De qualquer maneira, você tem a dissertação prevalecendo aí. Mas quando eu digo que as referências ao mundo concreto, referências ao mundo concreto, ocorrem como recursos de argumentação, eu estou considerando que são coisas que podem acontecer com base no que eu tenho do mundo concreto. São referências. Referências são embasamentos. Eu me baseio naquilo que existe para projetar uma situação que não necessariamente aconteceu. Então, as referências ao mundo concreto ocorrem como recursos de argumentação. A resposta é letra C. E por que que não é a letra D? Os fatos são apresentados predominantemente através de progressão temporal. Isso aí não é verdade, porque você tem o predominantemente aí. Você tem uma sequência, mas essa predominância da progressão temporal não existe porque você não está aí. Não tem, aconteceu dia tal, no outro dia a situação progrediu, a situação continuou, aí teve um desfecho. Não, você não tem essa referência nem de datas, nem de horas, nem sequência de acontecimentos que possam dar ao leitor essa ideia de ordem. Não existe essa predominância da progressão temporal. Uma questão não tão simples, mas se você entende o texto, você iria automaticamente para a alternativa correta, mesmo que algumas das outras alternativas pudessem causar dúvidas, ok? Então, resposta da questão número 1
É letra C. Letra C de Cacildo. Ok? Vamos lá. Vamos nos envolver aí na live. Catiana perguntou se seria letra D, né? Já respondido aí. Letra C. Exatamente por causa do predominantemente, Catiana. O predominantemente aí acabou complicando muita gente. Ele projeta situações, né, diante do que ele observa. Então, o texto é mais para o lado argumentativo. Não foi uma questãozinha tão simples, né? Vamos lá. Questão número 2. Questão número 2 vai remeter a período composto. Então, eu vou até aumentar aqui a imagem. Só ajustar aqui, vou até aumentar aqui a imagem. Vamos lá, saindo aqui, para que vocês me vejam direitinho. Período composto significa uma frase que compõe, que contém duas ou mais orações. Então, essas duas ou mais orações fazem com que você chama o período de composto. Olha a oposição. Simples, composto. Simples, somente um. Composto, mais de um. Então, o período simples é composto por apenas uma oração. Período composto por duas orações. Ele quer saber, dentre os processos de construção linguística, estão a coordenação e subordinação de palavras ou orações, né? Espero que a internet me ajude aqui. Ela está meio cortando quando eu aumento a imagem. Diminui aqui. Então, você tem o período composto por coordenação e o período composto por subordinação. Lembrando, o que é uma situação em que você tem subordinação? Subordinação significa dependência. Então, a oração subordinada depende da principal para existir, para ter sentido. Enquanto que na coordenação, as orações são independentes sintaticamente. Considerando a funcionalidade das orações no período. Em poucos minutos, a notícia já percorre milhões de tablets e se espalha pelo mundo. Então, se nós considerarmos esta situação, se considerarmos esta situação, Enquanto que na coordenação, as vamos, orações são meu retorno aqui. independentes sintaticamente. Se considerarmos essa situação, a notícia percorre uma oração, se espalha pelo mundo, outra oração. Entenda o seguinte: eu meço o número de orações pelo número de verbos que aquela frase, aquele segmento apresenta. Desse modo, se eu considerar essas orientações, eu vou entender que temos dois verbos nesse segmento. Sendo que esses dois verbos não está um agregado ao outro, não é uma locução verbal, não se trata apenas de uma forma verbal. São verbos que pertencem a orações diferentes. Em poucos minutos, a notícia já percorre milhões de tablets, uma oração, e se espalha pelo mundo, outra oração. Então, isso significa dizer que nós temos um período composto aí. Agora, são orações coordenadas ou orações subordinadas? Se eu tenho o E é conjunção aditiva. Automaticamente, a conjunção aditiva pertence ao período composto por coordenação. Aí você tem que estudar mesmo o período composto. Você tem que conhecer as conjunções. Então, aonde existe subordinação, você vai descartar. Letra B, uma oração principal, uma oração subordinada. O período não é composto por subordinação. Letra C e letra A seriam respostas possíveis, porque a letra D fala também em oração subordinada. Não interessa se é subordinada adverbial ou subordinada substantiva. Se é subordinada, automaticamente você já descarta essa resposta, né? Automaticamente você descarta essa resposta. Então, duas orações coordenadas em uma relação de adição, duas orações coordenadas em uma relação de alternância. Está claro que o E é indicador de adição. Esta questão, para quem estuda período composto, seriam a faca e o queijo juntos para você
garantir já a pontuação de uma questão. Você não poderia errar essa questão de maneira alguma. É, nós temos na número 3 uma questão que talvez seja até mais fácil do que a número 2. Lembrando que esta prova é de nível superior para professor de educação básica, anos iniciais. Só que quando uma empresa faz uma prova para vários cargos de mesmo nível, a prova de língua portuguesa é a mesma, o mesmo texto, as mesmas questões, e os conhecimentos específicos é que variam conforme a função, conforme o cargo pretendido. Então, pessoal, aqui o que nós temos é uma questão que envolve conhecimento às relações sintático-semântico-discursivas. Relação de quê? De oposição, relação de contraste, relação de conformidade. Aquilo até generaliza mais, né? Coloca que é introduzido por uma expressão que indica, né? Essa expressão pode indicar realce, contraste, decorrência, conformidade. Mas, se você tiver o conhecimento das relações sintático-semântico-discursivas, você não erra essa questão de maneira alguma. De maneira alguma. Meu retorno me atrapalhando aqui. Então, no entanto, não é possível descartar a hipótese de que a máquina poderia ter identificado incorretamente um rosto. É introduzido. Se é introduzido, você vai para o início. No entanto. No entanto. Ok? No entanto, seria aí a consideração da expressão que você vai considerar para essa introdução. Ok? Então, nós temos aqui a situação. Vamos recarregar aqui. O no entanto, pessoal, é simples de entender. O no entanto equivale a porém, equivale a mas, equivale a todavia, equivale a contudo. Você não pode errar também a questão número 3. No entanto, indica, portanto, adversidade, oposição de ideias, contraste. Então, você vai procurar palavras que indiquem esse confronto de ideias. Quando eu uso no entanto, o que vem depois do no entanto nega o que vem antes do no entanto. Então, é uma oposição de ideias. Você usa uma conjunção adversativa, ok? Essa conjunção adversativa é justamente indicadora de contraste. Então, se é contraste, resposta é letra B, ok? Alguém aqui? Matou a letra B, matou, é exatamente. É isso aí, Catena. Essas questões geralmente provocam muitas dúvidas. Desculpem a interrupção de vez em quando, é porque a gente precisa também fazer essa interação. Mas vamos lá. Questão número 3, contraste, letra B. E por que contraste? Porque contraste é oposição, porque oposição é adversidade, e no entanto, mas, contudo, porém, todavia, todas são elementos indicadores dessa adversidade, dessa oposição, ok? Vamos agora tentar ser mais objetivos. Questão número 4. Essa questão número 4, nós já olhamos assim, né, meio desconfiados, porque nós temos uma extensão maior, né? Esse tipo de questão, eu acho super chato. Porque você tem que acertar duas vezes. Você tem que acertar a questão que é a alternativa, a proposição, e depois tem que acertar o que é, né, a alternativa correta. Então, você tem que acertar duas vezes. É isso que eu sempre considero. Então, vamos lá.
Considera as afirmações a seguir acerca das construções empregadas no texto. Das construções empregadas no texto. Então, o que é que você tem aqui? A palavra automaticamente, vou desligar um dos elementos aqui que a internet não tem ajudado. A palavra automaticamente aparece entre vírgulas que poderiam ser substituídas por travessões de acordo com a finalidade do emprego apresentada. Automaticamente no primeiro parágrafo. Pessoal, qualquer palavra, e aqui eu já vou fazer uma indicação bem objetiva. Qualquer palavra que tiver vírgulas a intercalando, essas vírgulas podem ser substituídas por travessões, ok? Então, se eu tenho uma palavra, uma expressão ou uma palavra que esteja intercalada, que esteja entre vírgulas, essas vírgulas poderão ficar no lugar dos travessões. Então, desta maneira, você já tem aí algo para trabalhar sua mente. A número 1 está correta. Então, já descarta a letra D, porque nas alternativas A, B e C, nós temos a alusão à número 1. Então, número 1, correta. Número 2, será que está correta? Se vocês observarem, na letra D ela foi descartada. Se vocês observarem, ela está presente em A e B. Não dá para descartar a número 2. Pode ser que a número 2 esteja correta e a número 3 também, ou somente uma das duas. Ok? Número 1 está incluída. Enleva a uma corrida para o dólar no primeiro parágrafo. Caso a forma verbal fosse substituída por conduz, o leva sendo substituído por conduz, a regência seria alterada de acordo com a exigência da norma padrão da língua. Olha, leva a uma corrida para o dólar. Conduz a uma corrida para o dólar. Estão percebendo? Não há alteração da regência. A regência é a relação entre o termo e o seu complemento. Então, esse complemento é a alguma coisa. Leva-se a alguma coisa. Conduz-se a alguma coisa. A regência não seria alterada. Então, a afirmação de que ela seria alterada é falsa. E, portanto, a proposição número 2 está errada. Sendo que, neste caso, a correta é a número 3 e, consequentemente, a resposta à questão número 4 é letra A. Ok? Nenhuma dúvida, eu acho, né? Não há nenhuma dúvida. Agora, vamos para a questão número 5. Vamos lá. Questão número 5. Questão número 5 vai envolver a reescrita textual, mas considerando-se a voz ativa e voz passiva, ok? Então, a alteração do segmento, quando ele diz aqui, a alteração do segmento, imagina uma situação na qual, aí Vitória Alberaneide entrou aí para ver a live, né? Obrigado aí pela presença, Pedro Júnior, alguém entrou, mas depois saiu, desistiu de comentar, né? Então, nós temos aí algumas pessoas que estão vendo, né? Que bom que vocês estão assistindo. Tem uma falha aí na internet, mas o áudio está correto. Então, vamos lá. Imagine uma situação na qual uma máquina identifica o rosto de um terrorista internacional. Então, em relação à voz do verbo destacado, apresenta-se da seguinte forma. Se você alterar a voz verbal, ou você altera da voz ativa para a voz passiva, ou da voz passiva para a voz ativa, né? São
situações recíprocas. O que acontece em uma, acontece em outra. Ok? Então, na qual uma máquina identifica o rosto? Isso aqui é que vai ser o ponto-chave da nossa questão. Na qual uma máquina identifica o rosto. Então, se uma máquina identifica o rosto, significa dizer que um rosto é identificado pela máquina. Se o rosto é identificado pela máquina, a máquina identifica o rosto. Isso aí é alteração de voz ativa para voz passiva, mesmo que você não saiba, não saiba tecnicamente que é desta maneira, que é este o nome. Mas você tem noção de leitura, então você tem condições suficientes de entender qual é o termo que reescreve, qual é o segmento que reescreve o original. Então, imagine uma situação na qual identifica-se o rosto de um terrorista internacional. Se eu considerar a letra A, eu não estou considerando quem é que identifica o rosto do terrorista. E aqui a gente sabe que é uma máquina que identifica. Então fica incompleto, né? Mas é voz passiva, do mesmo jeito. Então, você, em relação à voz verbal, na hora que você diz uma situação na qual uma máquina identifica o rosto, você pode dizer na qual identifica-se o rosto de um terrorista internacional. E poderia dizer por uma máquina. Como você tem as reticências, você pode considerar a letra A. Considerar. Não é dizer que já é a resposta. Você pode considerar como possível resposta. Imagina uma situação na qual uma máquina identificaria. Aqui não, porque nós temos o tempo verbal que tem que ser respeitado. Uma máquina identifica. Então, identificaria, já morreu aqui. Não pode ser a letra B. Imagina uma situação na qual uma máquina lhe identifica o rosto. Esse lhe aqui, fora de cogitação. E imagina uma situação real na qual a máquina está identificando. O tempo verbal mudou. Você tem aqui um presente com gerúndio, é o que seria o presente contínuo no inglês. Não existe esse está identificando em relação à máquina identifica. Então, por exclusão, resposta é letra A. Esta questão era mais de entendimento, de perspicácia, de você ser sagaz na hora da resposta, do que propriamente uma questão técnica. E é preciso que os candidatos tenham essa noção, tenham essa capacidade de as questões que são técnicas também serem resolvidas de maneira pragmática. A questão número 6, no gabarito oficial, ela está cancelada, mas eu não vejo motivo para cancelá-la. Por quê? Essa questão é de coesão e de coerência. Uma questão mais de coesão do que de coerência, mas uma coisa interfere na outra. O que é que acontece? Nessa questão, você tem que identificar como elementos de retomada textual, né? Os que estão destacados, que aí não aparecem destacados, mas eu vou destacar aqui para vocês. E você vai marcar aquele que não representa essa retomada textual. O que é a retomada textual, pessoal? É quando um elemento é utilizado em referência a outro para evitar a repetição. Por exemplo, o professor Cacildo está ministrando aula pela internet. Ele está tendo problemas com a internet, né? O professor Cacildo está realizando uma live. Ele está tendo problemas com a internet. Este ele está remetendo ao termo professor Cacildo. Então, ele retoma o termo Cacildo. Retoma ou refere-se a. Isso é coesão referencial. Quando eu uso a coesão referencial, um termo tem outro anterior como referência. Então, ele quer que você identifique o que não tem. O elemento destacado aqui seria ao caos, na letra A. O elemento destacado na letra B seria, olhando aqui, essa manobra. O elemento destacado na letra C seria na qual. E o elemento destacado na letra D seria elas. Se nós observarmos, essa cadeia inusitada de acontecimentos pode levar ao caos. Se vocês observarem, ao caos
Esse termo caos não se refere a outro termo, porque ele não é, nem é um elemento de retomada textual. Né? Ele é um elemento, não é de retomada textual, é um elemento que nós dizemos ser um substantivo, um elemento significativo. Outro elemento poderia remeter a este. Então, para mim, Cacildo Souza, professor de língua portuguesa, que não sou o suprassumo do conhecimento, eu acho que é letra A, que não há problemas na letra A. Mas estou esclarecendo que se vocês encontrarem esta prova em outro local, vocês vão perceber que a letra A seria a resposta, mas com um gabarito, digamos assim, cancelado, com a questão anulada. E por que, que é a letra A? Porque ele está falando aqui no exceto. Exceto é a ressalva. Então, todas as outras alternativas apresentam elementos que contribuem para a retomada textual. Por exemplo, essa manobra faz com que o preço de outras ações desabe. Se eu usei essa manobra, é porque eu já citei outra coisa antes. Eu vou aqui voltar o texto, não vou voltar na tela, mas aqui no meu texto. O preço do barril de petróleo triplica e nas bolsas de valores há uma corrida pelas ações das empresas petrolíferas. Essa manobra, então essa manobra é o que veio antes. Então ele retoma esse termo, essa manobra retoma termos anteriores. É retomada textual. Na letra C, imagina uma situação na qual. Na qual quer dizer na situação, então na qual retoma o termo situação. E na letra D, cada vez mais delegamos a elas decisões diante de situações imprevistas. Esse elas no terceiro parágrafo é referência às máquinas, faz referência às máquinas. Quando ele diz aqui, máquinas autônomas não podem ser desligadas. Cada vez mais delegamos a elas. A elas quem? As máquinas. Então, nas letras B, C e D, nós temos elementos de retomada textual. E, portanto, resposta para mim é letra A. Ok? Caos não retoma nenhum termo. De acordo com as ideias e informações apresentadas, pode-se afirmar que... Pessoal, essa questão aí é de compreensão e interpretação. Mais de compreensão, porque você não precisa fazer grandes associações. Né? Quando você tem questões de interpretação, você precisa localizar, identificar informações que não estão claras, informações implícitas. Enquanto que as informações claras, visíveis, explícitas, remetem a, exatamente, compreensão textual. É aquele entendimento mais no nível superficial, ok? Entendimento no nível superficial. E na letra D, cada vez mais delegamos a elas. Então vamos lá. De acordo com o que nós entendemos do texto. De acordo com o que nós entendemos do texto. Vou desligar esse computador e deixar apenas o celular como retorno. Estamos aqui precisando de net. Então, se você entender o texto, o que o autor faz é uma crítica em relação ao fato de as máquinas terem adquirido uma autonomia que poderá, no futuro, prejudicar o próprio ser humano. O ser humano programou máquinas que talvez daqui a algum tempo se programem sozinhas e modifiquem até aquilo que o ser humano projetou. Então, resposta é bem simples, é só você retornar o texto. Há um processo em andamento de autonomia nas máquinas provocado e proporcionado pelo próprio ser humano. Será que esta é a resposta? O encadeamento de ações distintas diante do alarme de uma máquina é sempre preocupante devido ao alcance e efeitos advindos de tal situação. As máquinas superinteligentes são o objetivo final e iminente de todo o processo de aperfeiçoamento da produção de máquinas de uma forma geral. As máquinas ocuparam de modo progressivo o lugar do ser humano em várias situações diárias, gerando benefícios para os que as produziram e insegurança para os que utilizam os seus serviços. Então, vamos lá. Pessoal, se vocês compreenderam
O processo de andamento da autonomia das máquinas foi provocado pelo próprio ser humano. Você encontra essa referência em várias partes do texto, né? Quando você diz aqui, o físico Stephen Hawking sugere que, diante do risco, as pesquisas em inteligência artificial deveriam ser interrompidas. Quem realiza essas pesquisas são os seres humanos, né? O aumento da inteligência se refletirá em um aprimoramento ético. Daniel Dennett, um dos pioneiros da filosofia da mente, afirma que a superinteligência não passa de uma lenda urbana. Aí tem alguns céticos em relação a isso, que se baseiam em atribuir às máquinas poderes que elas nunca terão. Então há uma discussão sobre esses superpoderes das máquinas. Esse termo autonomia aparece em várias partes do texto. E quem provocou isso foi o próprio ser humano. Esse ser humano... você diz aqui, as máquinas estão se tornando cada vez mais autônomas. Máquinas autônomas não podem ser desligadas. Quem programou essas máquinas? O próprio ser humano. Então, sem mais delongas, a resposta à questão número 7 é letra A. Porque quando você diz o encadeamento de ações diferentes, distintas, diante do alarme de uma máquina, é sempre preocupante devido ao alcance e efeitos advindos de tal situação. Não é esta a ideia que o texto passa. Isso aí pode até ser verdadeiro, mas nós estamos nos baseando nas ideias do texto. Lembrem-se, hoje você não tem que escolher a alternativa verdadeira. Você tem que escolher a alternativa de acordo com o texto. Então, a alternativa que está conforme o texto é que é a correta. Você pode ter quatro alternativas verdadeiras, sendo que quatro ou cinco, dependendo do concurso, você vai ter apenas uma alternativa correta. As máquinas superinteligentes são o objetivo final e iminente de todo o processo de aperfeiçoamento? Não é. Isso aí não é. Isso é uma consequência, não é um objetivo ou uma finalidade. As máquinas ocuparam de modo progressivo o lugar do ser humano em várias situações, gerando benefícios para os que as produziram. O texto não está muito para o lado dos benefícios. O texto revela uma preocupação em relação a essa autonomia das máquinas, que poderá ser muito prejudicial ao ser humano, ok? Então vamos lá para a questão número 8. Questão número 7, só para nós voltarmos, letra A. Número 8, depreende-se da última frase do texto que... Pronto, uma questão aqui que nós temos como questão de interpretação. Se você depreende, você não tem clareza, não é? Falta de clareza porque está obscuro o texto. Você não tem explicitude naquele segmento. Então, quando eu digo depreende-se da última frase, eu tenho que não apenas compreender, mas também interpretar, ok? Então, o que você tem aqui? Letra A. É necessário conter a evolução tecnológica para que haja uma discussão com argumentos consistentes acerca de tal assunto. Ele não quer conter a evolução tecnológica. Eu vou logo descartando esta aqui. Que a última frase do texto para vocês relembrarem. Temos de aguardar com os dedos cruzados os próximos capítulos da história da tecnologia. Aí, a última frase. E torcer para que a das inteligências sem consciência possa emergir algo mais do que apenas eficiência cega. Então ele quer que o que surja das máquinas, que são as inteligências sem consciências, seja algo a mais do que apenas a inteligência para a eficiência cega. A competência sem compreensão, ou seja, a mecanicidade, aquela produção, aquela eficiência mais aleatória, sem considerar os contextos, porque máquinas não consideram contextos, máquinas não raciocinam, ok? Então, o que ele torce é para isto. Então, qual é o posicionamento do autor? O autor posiciona-se contrariamente ao fato de que as máquinas tenham cada vez mais autonomia, considerando as consequências de tal fato? Pode ser. Né? A última frase, você não tem isso claramente, porque você vai depreender. Então, quando ele diz torcer para que
É, então é guardar de dedos cruzados os próximos capítulos da história da tecnologia, torcer para que das inteligências sem eficiência possa emergir algo mais do que apenas eficiência cega, a competência sem compreensão. Então ele não é tão favorável que as máquinas tenham cada vez mais autonomia. Por quê? Porque as consequências dessa autonomia das máquinas é justamente essa cegueira, é a competência sem compreensão. Já estou quase dizendo que é a resposta. Letra C. Há uma confrontação com as ideias apresentadas em todo o texto, demonstrando que a progressão das máquinas autônomas é algo necessário e benéfico. Jamais. Pelo contrário, ele confirma o que ele apresentou no texto. Senão o texto seria incoerente. O texto tratou de uma temática até agora, se posicionando contrariamente, de repente, no último parágrafo, você tem uma contradição, seria incoerência. Então, nem há lógica de se escolher um texto dessa natureza para um concurso. Tanto a eficiência cega quanto a competência sem compreensão são vistas pelo autor como dispensáveis quando relacionadas à questão da tecnologia das máquinas. Em nenhum momento também o autor diz que as tecnologias são dispensáveis, são desprezíveis. Então, a resposta aqui, letra B. Ok? Resposta, letra B. E vamos para a question number 9. Questão número 9. No segmento de texto, não podemos tampouco descartar a possibilidade de elas serem produzidas acidentalmente. O termo sublinhado pode ser substituído sem que haja prejuízo semântico. Pô, o termo sublinhado aqui, na questão número 9, era o termo tampouco. Inclusive, numa aula de concurso essa semana, eu fiz a diferença entre tampouco, uma palavra só, e tão pouco. Lembrando, o tão pouco, tão junto com o pouco, fazer uma letra aqui estranha, esse tão pouco. Isso aqui são duas palavras, pessoal, duas palavras. Então, muito pouco equivale a tão pouco. O tão pouco sozinho, como está aqui, pode tranquilamente ser substituído pela palavra nem, conjunção aditiva. Então, não podemos, nesse caso aí seria também porque está isolada, o também não é igual a nem. Então, não podemos também. Ou você poderia ter, nem podemos descartar a possibilidade de elas serem produzidas acidentalmente. Então, esse tão pouco equivale a nem, ou equivale a também não. Como nós já temos o não na frase, você poderia colocar o também. Não podemos também descartar a possibilidade de elas serem produzidas acidentalmente. Então, essa ideia é de quê, pessoal? Eu posso dizer, não podemos de repente? Não, o de repente não substitui claramente. Não podemos ao contrário? Também não posso. A ideia não é de contrariedade. Não podemos muito menos? Aí sim. O tão pouco, se você até olhar, tão pouco, muito menos, tem uma relação semântica. Então, o tão pouco aí significa muito menos, ok? Não podemos muito menos descartar a possibilidade de elas serem produzidas acidentalmente. Resposta então, letra C na número 9. A número 10, apesar de não estar no edital, vou responder rapidinho, não está no edital para concurso de Jardim do Seridó. Os editais da FUNCERN não estão cobrando o assento da crase. Mas para que serve o assento de crase? Para indicar uma regência que se baseia na preposição a, sendo que para que o acento de crase seja aplicado, seja grafado, eu preciso que exista um a que venha da palavra anterior, que é uma preposição, essa palavra podendo ser nome ou verbo, com o a artigo da palavra seguinte. Se é artigo da palavra seguinte, significa dizer que é uma palavra feminina. Então você tem expressões, as expressões que nós chamamos de expressões adverbiais femininas. Né? Locuções adverbiais femininas. À mercê, à vista, à toa. O à vista é uma exceção. Você tem à tarde, à noite. Todas são
locuções adverbiais femininas. Como nós vamos ficar à mercê. Então, o modo como nós vamos ficar. Então, a locução adverbial de modo. Crase obrigatória. Quando você tem as máquinas, esse termo as máquinas, eles não indicam onde está no texto, mas em qualquer termo que aparece as máquinas com crase, as duas ocorrências são corretas e obrigatórias. Não é facultativo nos dois casos, porque a mercê você já descartaria. Justificam-se pelos mesmos motivos. Não, porque a mercê é uma expressão adverbial feminina. E as máquinas é quando ele fala em atribuir as máquinas. Daniel Dennett, um dos pioneiros da filosofia da mente, afirma que a superinteligência não passa de uma lenda urbana que se baseia em atribuir às máquinas poderes que elas nunca terão. Atribuir o quê? Poderes. A quem? As máquinas. Então, atribuir uma coisa a outra, aí vem da regência do verbo atribuir. Atribuir-se uma coisa a outra. Um verbo que é bitransitivo. Então, o motivo não é o mesmo. Letra B também descartada. E obrigatório nos dois casos, porém com justificativas diferentes. Ok? As questões 11 e 12 são de figuras que também não cairão. Por isso, nós vamos pular para questão 13, questões 13, 14 e 15, nesse texto menor aqui, um texto bem viajeiro, assim, para a gente, daqui a pouco, finalizar a live. Uma pena que ficou falhando o vídeo, né? Mas como eu ainda posso falar, só um momento aqui, como eu posso falar, então eu não vou ficar afetado. Aí vocês estão escutando a minha voz e as imagens aí do texto e das questões estão aparecendo. Ok? Texto para responder questões de 13 a 15. Todo ato criativo acontece inicialmente por meio de uma crise. Em um mundo em crise, não se pode falar sobre criatividade sem ter a cooperação como condição prévia para a superação de uma crise. Muito legal essa ideia desse texto aí. Neste desafio, deve-se ter como aliado o diálogo, possível instrumento de transformação do real e superação de crises e conflitos. O ato criativo talvez consista na promoção do diálogo. Para isso, é preciso demonstrar que não há um método ou uma dialética, mas apenas o diálogo que é a fala entre duas pessoas. No diálogo, não há um método definido, há apenas um jogo. A dialética é uma técnica, tecne, ou melhor, um método preciso e teleológico que busca um fim, uma resposta. É por intermediação da dialética, que é a arte de raciocinar, da lógica, dialectique, technique, discussão, em um constante processo de racionalização, que somos levados a vivenciar, em um mundo dominado pela técnica moderna, o filho perverso da tecne. É necessário, entretanto, cada vez mais de diálogo, de jogos de linguagem, de relações amorosas, solidárias e carismáticas. E não de dialética, que é estéril. Então, ele quer dizer que tem que existir vida, né? O diálogo, as relações amorosas, os jogos de linguagem são produtivos. E a dialética seria estéril, fazendo alusão àquilo que não produz, aquilo que é estático, talvez, ele queira dizer isso. Então, o diálogo não tem método definido. Na dialética, o método é definido. Quando você tem lá, o ato criativo talvez consista na promoção do diálogo. Para se criar, você não pode ficar estático. Então, é preciso demonstrar que não há um método ou uma dialética, mas apenas o diálogo que é a fala entre duas pessoas. No diálogo, não há um método definido. Há apenas um jogo. Então, isso é imprevisível. Um texto que requer certa reflexão. Então ele vai aí perguntar, vai do seu enunciado, você tem a indicação. De acordo com o texto, o diálogo se faz necessário diante da técnica da dialética. Será que esta seria a resposta? O diálogo se faz necessário diante da técnica da dialética? Diálogo e dialética são conceituados como práticas de características distintas. Mais claro do que a letra A.
A dialética sobrepõe-se ao diálogo, ou seja, supera o diálogo diante da necessidade de buscar soluções. Pelo contrário, se nós tivéssemos que escolher isso aí, seria o diálogo que se sobrepõe à dialética, porque ele diz claramente aqui que o ato criativo talvez consista na promoção do diálogo. Então é valorizado o diálogo. A dialética, como método não definido, o diálogo não pode suprir a real necessidade da sociedade atual. Nem letra C, nem letra D estão amparadas pelo texto, visto que o texto prioriza o diálogo. Para o texto, o diálogo tem que existir e não apenas a dialética. Então, o posicionamento do autor é claro nesse sentido. Então, diálogo e dialética são conceituados como práticas e características distintas, porque na dialética o método é pré-definido, é estático. E com o diálogo, você não tem essa pré-definição, você tem uma imprevisão, e isso favorece ao ato criativo, favorece a relação dos jogos de linguagem, relações amorosas, que são amorosas, solidárias e carismáticas. Então, uma coisa viva. É isso que o autor defende. Resposta, portanto, letra B na número 13. Você teria que ter uma capacidade maior de interpretação, ok? Número 14. Na número 14, o que nós temos é uma questão de semântica, podemos dizer, né? Uma questão de semântica. A primeira frase do segmento contém uma relação entre unidades de significado que expressam. Então, a primeira frase do fragmento. Vamos para a primeira frase. Todo ato criativo acontece inicialmente por meio de uma crise. Então, o que é que ele quer aqui? Contém uma relação entre unidades de significado que expressa a falsidade do seu próprio conteúdo, noção de contrariedade a partir do contexto apresentado, um exagero inverossímil, ou seja, não verídico, conferindo ênfase à informação apresentada, comparação assimilativa em que há equiparação explícita entre dois objetos do discurso. Então, pessoal, questão 14 é o seguinte. Se eu digo que todo ato criativo acontece inicialmente por meio de uma crise, qual a relação entre criação e crise? Falsidade do seu próprio conteúdo? Não. Ato criativo normalmente remete a uma coisa positiva e crise remete a algo negativo, a um problema. Ato criativo é solução, crise é problema. Então a noção é de contrariedade, porque é assim mesmo esse contraste. Das maiores dificuldades do mundo, os grandes inventores, os grandes pensadores, os grandes, vamos dizer, teóricos, cientistas, pessoas notáveis que criaram soluções, essas soluções só foram possíveis por causa dessa crise. Então, o ato criativo surge de uma crise. Inclusive, até na música, compositores às vezes fazem letras primorosas porque eles estavam numa situação não muito favorável. Então, aquilo gerou uma necessidade de desabafar, de expressar, e acaba saindo algo muito bonito. Então, isso acontece sempre. As grandes invenções decorrem das necessidades. Porque sem a necessidade, você não teria por que inventar, por que criar. Então, essa noção de contrariedade é a existente na primeira frase. E considerando o emprego de elementos de coesão textual, a substituição da expressão destacada em um mundo em crise, não se pode falar sobre criatividade sem ter a cooperação como condição prévia para a superação de uma crise. Superação de uma crise é o elemento aqui que vai ser destacado. Mantendo-se o sentido original, resultaria em. Então, substituindo esse termo superação de uma crise, qual seria o término, vamos dizer, a conclusão desse segmento? Em um mundo em crise, não se pode falar sobre criatividade sem ter a cooperação como condição prévia para lhe superar, não. Esse lhe está errado aí, que supera, supera algo. Seria superá-la. Então, nem a letra A nem a letra B podem estar corretas. Você vai estudar isso nas funções sintáticas dos pronomes oblíquos átonos, ok?
Então, você tem a superação de tal situação, sua superação de uma crise. Então, como condição prévia para a superação de tal situação. Porque eu estou me remetendo a uma situação. Só que eu preciso conferir ao texto coesão textual. Não posso deixá-lo repetitivo ou com a sequência prejudicada. Então, se eu for fazer agora a leitura, vocês vão entender que ficaria razoável colocando o que está na letra C para concluir esse segmento. Em um mundo em crise, não se pode falar sobre criatividade sem ter a cooperação como condição prévia para a superação de tal situação, para você não repetir a palavra crise. Então, assim, eu agradeço a presença de vocês, peço apenas desculpa pelo corte aí na internet. A internet às vezes não colabora. Minhas lives, eu passei um tempo aí sem fazer live. Às vezes eu faço o vídeo gravado, mas a live dá essa ideia de interação. Teve menos interação do que das outras vezes por causa dessa distância. Nós vamos aos poucos retornando a esse tipo de transmissão, tipo de aula. E eu vou deixar tanto aqui na página do Face. Na página do Face vai ficar automaticamente porque é uma transmissão ao vivo. Quanto no nosso canal no YouTube. Acessem o nosso canal no YouTube. Você tem outras provas da FUNCERN que eu fiz. Eu resolvi quando nós fomos nos preparar para o concurso do Trairi. Então nós temos várias provas resolvidas da FUNCERN, da COMPEV. Temos conteúdos teóricos também. Então acessem. É um trabalho que eu me divirto fazendo, né, no final de semana. Um trabalho que visa justamente colaborar. Um trabalho voluntário. E acessem essa página aqui. Nessa página tem muito conteúdo e tem os links que nós remetemos a outros conteúdos, tanto também do YouTube. Quando a gente acaba lançando um vídeo, temos também material para o Enem. Então, aos poucos, nós vamos diversificando, mas já temos muita coisa. Então, espero que vocês, assim, utilizem esse material gratuito. Espero de coração que tenha contribuído. Vamos acessar as nossas plataformas, né? Porque é um prazer muito grande nós podermos colaborar com a preparação de vocês, viu? Catiana dizendo, achei essa prova mais difícil. De fato, essa prova teve um nível um pouco alto. De fato, teve um nível um pouco alto. Mas a gente chega nesse nível. Você tem um nível bom. Espaço Built Derme. Obrigada. Fico feliz de as pessoas que estavam, as poucas pessoas que estavam, terem podido acompanhar e que isso tenha sido também positivo. Né? Catiana, obrigado pelas avaliações positivas de sempre. Zilmara também. Estou sentindo falta aqui dos... Né, João Rodrigues da Silva também estava assistindo. Estou sentindo falta dos homens. Tem uma estatística aí que as redações nota 1000 do Enem, das redações nota 1000 do Enem, 76% foram escritas por mulheres. Então os homens estão precisando acompanhar as mulheres no sentido aí dos estudos. Vamos acompanhar, vamos nos preparar, que esse material seja um dos vários que vocês acessem, que tem aí, né, as grandes redes especialistas nisso. Então, gostaria de agradecer a vocês a presença nessa live, e nós vamos fazer outras no decorrer, né, decorrer aí do ano, de acordo com os concursos existentes, e vamos também colocar vídeos, né, gravados. Eu provavelmente o vídeo para o concurso do IFPB, Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia da Paraíba, eu vou resolver também uma prova para este concurso e provavelmente será gravado. Eu vou indicar aqui na página, no canal do YouTube também, mais uma cortesia do professor Cacildo Souza. Então, boa noite para vocês, boa janta.